temos uma serva, uma serva aqui mesmo? Que lugar? Campina da Lagoa. Campo Rio, Minas Gerais. Dourado, Mato Grosso. Guarantão, São Paulo. Campo Rio, Mato Grosso, Minas. Garça, São Paulo. O senhor nasceu aqui? De onde é? Também, né? Isso, muito bem. Vou ficar agora, pode ser, fica de frente para cá, não dá mais final. Fica de frente, te liga para aqui, para o banco, fica de frente aqui. Isso, pode ficar de frente assim, ok. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre todos e todas e permaneça para sempre. Amém. E na alegria de participar da celebração, dá um abraço para a nossa participação lá.